Comprei uma lupa da lente rubi, é que eu virei o ciclope, yeah. Minha Juliette escondendo meu olho vermelho, é que eu sou o ciclope. Mano, é que eu transo pra porra na chota da Bia São Paulo. Se tu ama essa cultura como eu amo essa cultura, grita hip hop, hip hop. Se tu ama essa cultura como eu amo essa ditadura, grita hip hop, hip hop. Lusa tipo corta-vento, mano, hoje eu te bato. Sabe por que você é fraco, mano? Você rodeia os caras igual urubu. Até porque você é pão, pau mandado, tipo pau no cu. Você não corta o vento do Yasu. Moro, como é que eu tô monstrão disso? Você pede até porque na rima eu te internei, mas não é tipo tornado do Yasu. Hoje eu te espanco, é tornado, mas é tornado. É porque é dinossauro rei, entendeu? Cê se perdeu na sessão. Sabe por que cê se perde? Até porque cê é o desenvolvimento. É que eu sou o buraco negro, na verdade eu sou mago negro, garta atrás do mago preto. Mas para o momento, contra o Black cê falou de corta-vento. É que uns corta vento, outros corta lombra. Eu só vim cortar a cabeça de quem quer cortar minha onda. Aqui eu vim pra testar a sua mentalidade. Cê vai me internar, você é o quê? Médico? Eu não sou, mas eu te faço aqui um exame cadavérico. É cada rima, ataque bélico. Cê tem que parar de fazer uso de verso psicodélico. Cê é fraco e ninguém aqui é míope. Pior do que você, sua mentalidade medíocre. Muito barulhos para esse round! De rimas, quem gostou das rimas de MT faz muito barulho. Uou! Diferentemente, quem gostou das rimas de Black faz muito barulho. Uou! Vocês, Black 1-0, tudo que vai! Volta! Está perdido. Cola. E aí, Screw? É, fecha essa porra aí, família. É, gosta mesmo. Quero ver matar ele! Vai daí, aê! Você vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? O que vocês querem ver? Sangue! O que vai escorrer? Sangue! Sangue não vai escorrer nada, pois já cansei de ver sangue na calçada. Mas o importante é a realidade ser mudada. Mensagem sem segregação, ser bem pregada. Mas você é MT, muito babaca. MT, percebi, cê é muito tecnocrata. Não ganha com sua rima chata, opaca. Agora cê vai ver que o império contra-ataca. Porque no começo você falou de urubu, mas eu percebi que sua ideia é 100% torta. Pois aqui eu não sou urubu, mas você tem que entender que somos arbutres enjoados de carnes mortas. Enjoado até de carnes mortas, legal. Rima é boa, cê é deselegante. Eu tô na trilha, mas é o NW, hoje eu te mato. Você vê o sangue no chão, o sangue tá na minha camisa, tio. Cê entende como é que tá a situação dessa rua? Nessa cê perde, eu tô tipo louco. Cê fala até que MT é isso, aquilo, nessa fez pouco. MT é isso, aquilo, pode pá. Rima é boa e esse cara que foi deselegante. O outro até puxou lá da batalha da torre. Quem nunca usou MT como trocar de novo na batalha da estudante. Cê entende como é que eu faço? Fácil, rima é boa, cê perde nas suas paradas. Cê fala que meu argumento não tem conteúdo. Foda-se, eu te mato e nem uso minhas palavras. Terceiro! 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 Não, pra todo mundo. Aí, rapaziada. Não, mano, mas tem um monte de gente prestando atenção no vídeo terceiro, rapaziada. Desse lado. Aê, por ordem de rimas. Quem gostou das rimas de Black faz muito barulho. Quem gostou das rimas de MT faz muito barulho. Uma mão só para o Black. Olha, nem ouviu, né, Mira? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 mãos para Black. Uma mão só para MT. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Black, próxima fase.